E aí, pessoal, beleza? Emi Molina aqui, trazendo mais alguns detalhes aqui do JASC. Dessa vez eu vou analisar, pelo menos até onde minha memória permite, algumas partidas do Blitz e do Rápido que foram interessantes, assim. Eu acho que eu vou conseguir lembrar três aqui e não vai ser completa as três, né? Então, por exemplo, vamos lá. Teve algumas partidas interessantes para destacar. Primeira delas é no Blitz, na última rodada, eu joguei com o M Escoelho. A gente jogou, eu tava de brancas, a gente jogou uma eslava, que foi nesta ordem aqui. Aí entramos no sistema Botvinnik, e bem, essa daqui vai, a gente vai jogar essa posição toda mega teórica. Aí bispo B7, bispo G2, isso aqui é tudo muito teórico, entendeu? Então, tem nem muito o que discutir. Aí C5, D5, B4, cavalo A4, dama B5, A3, cavalo B8, tomei, tomou, joguei dama G4. Bispo toma D5. E nessa posição, por exemplo, essa daqui foi do Blitz. Eu deveria ter jogado torre de FC1, é o melhor lance. Joguei torre D1, que eu acho que ainda não é um lance assim, digamos, perdido. Depois vou até analisar com mais calma. Mas a forma que eu segui, fiquei perdido. Aí cavalo C6. Aqui o melhor lance é torre toma D5. Mas eu joguei. Como é que foi? Joguei esse. Aí ele tomou de torre. E com essa sequência aqui que eu me dei conta. Ah, não, minto, minto, minto. Como é que foi aqui? Só um segundo. Ele jogou cavalo C6. Eu não tomei D5, não. O que eu fiz aqui? Ah, aqui eu fiz um lance horroroso. O melhor era a torre toma D5, né? Eu fiz um lance horroroso, horroroso. Bispo F4. E aí agora eu tô completamente perdido. Ele joga esse. Aí eu tomo intermediário, ele toma de rei, eu tomo aqui. E aí depois de dama D5 cheque, rei G1. Era melhor F3, inclusive aqui. Ele jogou cavalo D4 e aqui na minha cabeça torre D1 estava salvando, mas na verdade aqui eu já tinha visto que eu tinha feito bobagem. E aí depois de rei C8, simplesmente ele tá ganho, né? Ele ameaça cavalo F3 e tipo ataca tudo, né? Cavalo H2, torre H2. Lamentável. E aqui, bem, eu acabei tomando e, sei lá, milagrosamente eu ainda ganhei essa posição. Nem me pergunte como. Mas teve essa daí. Tudo bem, mesmo sendo uma partida Blitz. Acho que pelo menos uma mini lição que dá para tirar é estudar melhor essa Botvinnik, né? Joguei mal aí. E depois eu ganhei, mas não importa. Essa foi no Blitz. O que eu tô lembrando no Blitz, assim, que pelo menos eu vou conseguir lembrar, acho que essa daí vai ser a única, né? No Rápido teve duas partidas interessantes que eu vou conseguir lembrar, pelo menos um trecho dela. Uma foi contra o Gauss, que eu joguei D4. O Gauss jogou B5 aqui comigo, no Rápido, na segunda rodada. Aí eu transpus para uma Sokolsky de cores invertidas. Né? Sokolsky é aquele B4, né? Orangutan, ou seja. Aí a gente seguiu uma Sokolsky de cores invertidas com tempo a mais aqui para mim, né? E aí foi assim. Não, na verdade eu não joguei cavalo C3, eu joguei Roque para não ter os bispos B4. Aí ele jogou, acho que foi bispo E7, cavalo C3. E aqui obviamente ele tá todo torto, né? Essa posição aí é uma Sokolsky piorada, né? Bispo F4, ele rocou. Joguei dama E2.
Ele jogou D6. E aqui eu fiz torre D1, eu acho. Ele mandou esse. Ameaçou cavalo B6, seguido de A6. Então tirei o bispo intermezzo. E agora vamos ver se eu vou conseguir lembrar pelo menos alguns lances aqui. Ele não jogou cavalo B6. Ele jogou C5, será? É. Não, não, não. Não foi C5. Ele fez. Nossa, não é possível que eu não vou lembrar. Que eu vou fazer um B4. O que ele jogou? Ah, ele jogou torre B8, eu acho. Ixi, calma aí. Calma, calma, calma. Foi torre A8, talvez, né? Essa eu acho que eu não vou conseguir lembrar. Mas eu sei que vai ter. Acho que foi torre A8. Vamos colocar a torre A8. Aí eu joguei B4. Ele jogou. Sei que uma hora. Ah, não, já entendi. Ele jogou torre B8 aqui. Acho que foi isso. Aí, sei lá, acho que eu fiz um. É, essa aqui eu não vou lembrar. Essa aqui eu vou ficar devendo. Mas eu sei que foi isso aqui, a abertura, né? Ele jogou cavalo D7, eu fiz esse. Aqui ele fez algum lance misterioso aqui que eu não tô lembrando. Sei lá, um A6, talvez, H6 e tal. E aí eu mandei B4. Vamos colocar que tenha sido H6. Tô tentando lembrar o que for possível. Aí joguei um B4 assim da vida. Algo assim. E fiz B5, né? E depois bispo B3. Sei lá, acho que foi esse. Aí para jogar 4, aí ele mandou esse. E aí quando eu tomei a passã, foi algo assim. Aí uma hora encaixo um D5 e fiquei muito bem. Mas eu só esqueci qual lance que ele fez aqui. Ele fez algum. Foi cavalo B6 agora. Mas enfim, não vou lembrar. E aí eu acabei ganhando depois assim. Porque mais ou menos nessa posição aqui, como era uma partida rápida, eu não anotei, né? Eu acabei ganhando por vantagem de espaço. Uma hora eu fiz um plano no momento certo de cavalo D4, cavalo C6, aí caiu a casa dele aí pesado, né? Agora vai ter uma partida que eu vou mostrar aqui. Essa eu consigo lembrar toda. Vou até me esforçar aqui para não esquecer nada. Deixa eu só cuidar da rinite aqui que tá. Dureza. Eu tava de brancas contra o Haroldo. Essa foi na quarta rodada do Rápido. Joguei D4, D5, C4. Ele fez a eslava. E ele jogou o curioso bispo F5. Não é o melhor lance da posição. Um lance que até joguei com ele em outros torneios. Essa posição, ele de pretas. Dessa vez eu escolhi E3, E6, cavalo H4. Aí ele fez a linha do bispo G4. Inclusive, essa é uma posição que eu jogo às vezes de pretas, né? E já tomei uns cocos aí de uns GMs. E a gente entrou nessa posição que eu curiosamente eu conheço ela das duas cores, né? E aí tá. Aí nessa posição eu escolhi essa variante com G5 rápido, né? E bem, essa posição é bem interessante aqui. H4 é o melhor lance da posição. Eu acabei trocando as damas que é porque já me jogaram essa posição. Nos blitz da vida, né? E aqui H4 é um lance bem interessante, assim, bem forte aqui. Mas eu acabei trocando as damas, que não é bom. E agora a ideia é jogar H4, que foi o que eu fiz, e tentar pegar esse peão, né? Obviamente ele pode jogar F5 imediatamente, e possivelmente está, sei lá, ligeira vantagem branca por causa do par de bispo. Ele jogou esse, que também está ok, e aqui ele jogou cavalo D7, que eu acho que não é bom. Acho que tinha que ser o F5. Porque quando ele joga cavalo D7, bispo G2, agora a única forma de defender o peão é com F5 e tomando de cavalo, né? Se ele tivesse feito F5 antes, ele poderia tomar de peão e jogar F5, né? E eu teria só a vantagem do par de bispo. Agora, eu joguei A3. Ele podia ter jogado rei F7, assim, podia tirar o bispo. Ele tirou o bispo. Fiz bispo D2, rei F7. E agora eu vou pressionar essas debilidades dele aqui. Peão G4, peão G6, G7. E agora a gente vai ter uma sequência tática interessante. Ele jogou torre H5, que é um pouco impreciso, porque leva esse, e agora tem que voltar a torre. E aí eu consigo mobilizar o centro. Agora é uma posição dos sonhos para o par de bispo.
Talvez ainda deve ter algum jeito dele defender, mas é que a minha ameaça é muito rápida, né? Eu quero jogar assim. Aí ele fez esse E5 que, olhando superficialmente, parece que é bom, mas toma, e eu tinha calculado isso aqui, essa posição. Opa, foi isso. Foi esse, aí rei D6 forçado, esse, e ganhou a peça. E ele acabou continuando aqui. Se não me engano, foi assim, alguma coisa desse gênero. Mas, enfim, ainda continuou. Acho que eu ainda joguei rei D3, talvez. Deu cheque. Acho que foi assim ainda a partida. Aí jogou B5, B4, rei C7. E, bem, aí aqui já não tem muito detalhe. Talvez eu ainda consiga lembrar aqui. Foi B6, esse. Tomou, jogou esse, aí esse, tomou, E5, esse, isso, foi assim a partida. Aí ele abandonou. Lembrei toda essa daqui. Enfim, aí com essa partida foi a quarta rodada do rápido, ganhei, fiquei líder isolado, com o e-mail na frente, depois acabei ganhando. Então, bem, basicamente é isso aí. Não consegui lembrar as três partidas. Lembrei só até os momentos críticos aqui. A abertura curiosa lá que o Charlin fez comigo, né? D4 B5. E virou uma Sokolski invertida. E essa eslava aqui que eu usei uma ideia. Cadê? Que já tinha utilizado comigo, né? A ideia é interessante, assim. Não é exatamente a mais crítica, não, mas tem futuro. E aquela Botvinnik que é, né, que eu mostrei que eu fiz esse bispo F4 pavorosíssimo e fico perdido assim. Aqui ainda tem jogo, se não me engano, com torre toma D5. Enfim, mas eu não joguei a melhor sequência, né? Então, basicamente, é isso aí. Deixa eu. Então é isso aí, galera. Eu tô ajustando, eu tô num notebook novo aqui. Que obviamente eu não estou em casa, né? Aí eu estou dando ainda uma ajustada aqui nos layouts e tal. Meu OBS agora está funcionando mais ou menos do jeito que eu queria, para gravar os vídeos, pelo menos. E eu vou ajustando aqui aos pouquinhos, mas tentar sempre deixar a galera avisada aí do que está acontecendo. E no mais, é isso aí. Valeu!